Carcaças de máquinas de lavar, geladeiras, colchões, latas e garrafas. A lista é extensa, assim como a falta de responsabilidade das pessoas que jogam lixo na rua. A população, ela é o ator principal para evitar esse tipo de poluição e também esse tipo de contaminação que gera tantos transtornos nessa época que a gente está vivendo chuvosa, que é alagamento e enchente. Cenas como esta daqui, de lixeiras públicas a céu aberto em toda a capital, se tornaram rotina. Agora, preste sua atenção. Um copinho de iogurte desse, sabe quanto tempo leva para entrar em decomposição? Mais de 100 anos. Agora, será que o papel é só do poder público ou a população também pode colaborar, não descartando lixo de maneira irregular? O carro coletor passa diariamente pelos bairros, mas ainda assim os moradores descartam lixo de qualquer forma. Um preço que acaba sendo pago por todo mundo. Eu moro lá embaixo, aqui é uma descida, né? Então a enxurrada leva os dejetos daqui, dessa lixeira. Além de agressão ambiental, agressão à saúde da população, né? Exatamente. O odor é horrível. Por que não colaborar com o meio ambiente e até mesmo com a própria saúde? É uma reflexão que fica, afinal. O lixo transmite doenças, danos ambientais e também muitos prejuízos, como os alagamentos. O município, ele atende muita demanda de alagamento, de enchente, proveniente de entupimento de bueiros e também proveniente de entupimento de esgotos, tanto para águas pluviais, como também para canais de microdrenagem. Em casos de denúncia, o munícipe pode ligar para o 99147 1050.